Fishbone, uma das músicas que o saudoso Jacob dos Kassab gravou para o disco do Félix Moura. E aqui trago a guitarra que carinhosamente foi autografada na casa do Félix Moura, num jantar especial entre amigos, família, colegas. Como podem ver, o autógrafo está aqui, a assinatura está aqui. É uma coisa inédita. Parabéns, Félix.